teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é no teu coração, Sagrado Coração. O teu amor me envolve, o teu amor me protege. És o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é no teu coração, Sagrado Coração. Coração, Sagrado Coração. O melhor lugar de estar é no Sagrado Coração de Jesus. Bom dia a você que nos acompanha aqui pela TV Evangelizar ao vivo para todo o Brasil. Hoje, sexta-feira, dia dedicado ao Coração de Jesus e a última sexta-feira do nosso ano, do programa dedicado especialmente ao Coração de Jesus. Vamos realmente fazer deste momento um momento de oração, de louvor e agradecimento. E hoje, festa da Sagrada Família. Que tal rezar pela sua família, não é, Jonathan? Exatamente, irmã. Como é bom, né, podermos olhar para a Sagrada Família como um exemplo e aí pedirmos que Maria, José e Nossa Senhora que possam interceder por nós. Então, bom dia a você também. Seja bem-vindo novamente no nosso programa. Uma alegria poder estar aqui, irmã. Amém. E nós queremos então rezar de modo muito especial pela sua família neste dia dedicado à Sagrada Família. E sendo o último programa deste ano do Coração de Jesus, que tal ir fazendo a sua ligação? Nós temos ali o pedido de oração que você pode fazer pela sua família, em agradecimento, também pedindo graças abundantes do Coração de Jesus. Quais as graças que você quer alcançar do Coração de Jesus para a sua família? Ligue para nós no atendimento ao associado, operadora 41-3221-6060. Não perca a oportunidade de rezar pela sua família. Você pode ver ali o atendimento ao associado à sua disposição para ouvir o seu pedido de oração. Vai ligando, vai pedindo. Nós queremos com você e por você rezar pela sua família neste dia dedicado à Sagrada Família de Nazaré. E você também pode ligar aqui e participar ao vivo no nosso programa. Operadora 41-3221-6078, onde nós podemos partilhar a vida, as nossas experiências, pedir graças abundantes, também partilhar as graças recebidas. Vai ligando para nós, operadora 41-3221-6078. E queremos colocar as nossas famílias em oração neste dia, pedir ao Sagrado Coração de Jesus, neste último programa do nosso ano, que Ele possa abençoar, plenificar as nossas famílias em bênçãos abundantes. Temos muito também a agradecer. E já temos uma ligação, que coisa boa, vai ligando aí. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem que eu estou falando? A Maria Luzinete. Maria? Luzinete. Maria, e de onde você fala, Maria? Ibiapina, Ceará. Nossa, que longe. Seja bem-vinda. É a primeira vez que você participa do programa? Sim. E tem acompanhado toda sexta-feira? Está conseguindo? Sim. Que coisa boa. Me conta, Maria, qual é a sua intenção para hoje? O que, que você gostaria de partilhar conosco? Eu peço oração pela minha família, por a minha avó que está acamada há mais de 4 anos. E que o Sagrado Coração de Jesus toque no coração de todos nós. Mais algum pedido especial? Só esse mesmo.
Então tá bom. Vamos pedir ao coração de Jesus que ele vai tocando o coração de todas as suas intenções já colocadas ali, das pessoas pelas quais você está rezando. Que o coração de Jesus derrame sobre você, sua família, abundantes graças. E desejo, nós aqui da TV Evangelizar, desejamos a você um abençoado ano novo. Que o coração de Jesus derrame sobre o ano que vai vir abundantes graças, aquelas bênçãos que você mais necessita. Obrigada, Maria, pela sua ligação. E vamos deixar para ela também um pensamento de Madre Clélia. Madre Clélia diz assim para a Maria neste dia: coragem, com o tempo e oração confiante, tudo obterás do coração de Jesus. Que bonito! Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Tenha fé, acredite no poder. Acredite no poder de Deus, acredite realmente neste coração de Jesus que hoje palpita mais uma vez por você. Que você possa participar da Santa Missa, que você possa realmente fazer uma oração dedicada ao coração de Jesus. E hoje de modo muito especial, de repente lá no final do seu dia, faça uma oração com a sua família. É festa da Sagrada Família de Nazaré, onde nós queremos pedir à Santa Família de Nazaré que abençoe e proteja as nossas famílias. E vamos iniciar então o nosso encontro de hoje cantando o sinal da cruz. Cante aí da sua casa. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E neste clima de oração, nesta sexta-feira dedicada ao coração de Jesus, dedicada à Sagrada Família, que tal participar? Nós já estamos ali, ó, vésperas do Ano Novo, do Retiro Nacional que vai acontecer. Momento especial, hein? Vem aí um importante evento para começar 2023 em sintonia com Deus. O 11º Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, que após 2 anos volta a acontecer no formato presencial. E você está convidado a estar conosco nos dias 25 e 26 de fevereiro no Centro de Eventos Positivo em Curitiba. Na companhia do Padre Reginaldo Manzotti, vamos juntos buscar a paz e fortalecer a fé em um encontro inesquecível que vai trazer como tema central a vida plena em Cristo. Garanta a sua vaga acessando o site www.evangelizarepreciso.com.br. E as vagas, elas são limitadas. Não perca esta oportunidade de participar do Retiro Nacional, dias 25 e 26 de fevereiro de 2023. Vamos iniciar este ano realmente cuidando do nosso coração, do nosso espírito. E já tem gente ali querendo falar conosco. Isso é muito bom. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem que eu estou falando?
com a Franciele. Franciele, seja bem-vinda em nosso programa. E de onde você fala? Itapuá, Santa Catarina. Santa Catarina, Itapuá. Que coisa boa. E você tem acompanhado o nosso programa ao longo do ano? Conseguiu? Como que foi? Sim, eu conheci vocês no retiro que teve aqui em Itapuá, com o padre veio. E daí, a partir daí, comecei a acompanhar mais. Que bom. Olha, isso é ótimo, hein? E conte para nós, qual é a sua intenção, o que você traz no coração, gostaria de partilhar hoje? Hoje só quero agradecer pela vida da minha filha, que ela passou por um... teve uma trombose no intestino dia 10 de março, né, desse ano, e ficou 8 meses no hospital. Ela perdeu boa parte do intestino, mas... ficou 8 meses no hospital? Nossa... Então nós vamos pedir, né? E ela saiu, que bom que deu certo também esse tratamento. Vamos agradecer ao coração de Jesus, Franciele, pelo dom da vida da sua filha. Vamos pedir que o coração de Jesus continue restabelecendo a saúde dela. E desejamos a você e toda a sua família um abençoado ano novo, repleto de muita saúde. E que o coração de Jesus e a Sagrada Família de Nazaré possam sempre lhe abençoar. E vamos deixar então um pensamento de Madre Clélia para Franciele e a sua família. E Madre Clélia diz assim para ela: em qualquer fraqueza, recorre imediatamente ao coração de Jesus. Pois somente tenho a ti. Tu és a minha herança, te louvo em verdade, pois somente tenho a ti, tu és a minha herança. Te louvo em verdade. Festa da Sagrada Família de Nazaré. Jesus precisou de um berço, de aconchego, de afeto, de uma casa. Vejam a simplicidade, o Filho de Deus se tornou família. Necessitou de uma família para estar em nosso meio. Nesta festa da Sagrada Família, rendemos graças pelo dom da nossa família. E a família é um lugar que acolhe, que transforma vidas e ao mesmo tempo é desafiado ao testemunhar e transmitir a fé para as novas gerações. A casa de Nazaré é o lugar de amor. Foi ali que o coração de Jesus aprendeu a ser manso, a ser humilde, a silenciar, a escutar a voz do Pai. Foi ali, na Sagrada Família de Nazaré, que o coração de Jesus aprendeu as lições do amor. Como é bom ter uma família. Deus escolheu uma família humilde e simples. E também na família nós queremos agradecer o dom da vida que constantemente ele é gerado. Dois aspectos eu gostaria de refletir hoje com vocês. O primeiro, a família é a história da qual nós viemos. Cada um de nós tem a sua própria história. Ninguém nasceu aqui por magia, ninguém ficou escolhendo a família que gostaria de ter. Deus nos deu de presente a nossa família. O evangelho da liturgia de hoje recorda-nos que José, ele exerce um papel fundamental, muito importante. A Sagrada Família de Nazaré, ela sai do Egito e vai para a pequena cidade de Nazaré, onde Jesus ali, ele começa a crescer em tamanho e graça diante de Deus e dos homens. Hoje, quantas famílias estão saindo de seus lares
por vários motivos. Hoje nós queremos rezar por aquelas famílias, os refugiados que deixaram as suas famílias, as suas casas, estão partindo como José partiu do Egito para Nazaré. Queremos rezar por todas aquelas famílias que estão passando por dificuldades. Que a nossa oração de hoje alcance a minha, a sua, a nossa família, mas de modo muito especial, a família que está passando por aquela dificuldade que só a família de Nazaré conhece. Qual é a situação que você hoje quer rezar da sua família? Entregue ao coração de Jesus. Reze essa situação. Peça para que o coração de Jesus, que teve uma família, possa também interceder pela sua família. A nossa família tem uma história, e é uma história sagrada. Nós queremos pedir por todos aqueles que de repente não rezam, não se sentem amados dentro da sua própria família. E é bonito ver Jesus inserido nos afetos familiares. Nós viemos de uma história tecida de vínculos de amor. Não podemos esquecer isso jamais. E a pessoa que hoje somos não nasce tanto dos bens materiais, mas daquilo que nós fomos nos tornando ao longo de toda a vivência com a nossa família. Você tem rezado pela sua família? Como está esse elo familiar aí dentro da sua casa? Entregue hoje, última sexta-feira do ano, entregue ao coração de Jesus a sua família, reze por ela, confie todos os membros da sua família a Jesus, a Sagrada Família que hoje celebramos. Tenha essa coragem, esta confiança. E vamos para mais uma ligação, vamos lá? Alô, bom dia. Bom dia. Com quem que eu estou falando? Com a Mari. E de onde você fala, Mari? Muriaé, Minas Gerais. Muriaé, Minas Gerais, que coisa boa. E faz tempo que você tem acompanhado o nosso programa? Consegue na sexta-feira aí? Consigo. Que bom, que bom. E me conta algo, Mari, o que, que você gostaria de partilhar hoje conosco, rezar por alguém? Aproveite esta oportunidade. Ah, eu peço oração pela minha família, pelo meu filho, pela minha filha, pelo meu marido, né? Que peço para dê sabedoria para gente, paz, que a gente possa, esse final de ano, passar tranquilo. Está acontecendo tanta coisa no mundo, né? Sim, sim, com certeza. E pode ter certeza que o coração de Jesus já está derramando nesta última sexta-feira do mês muitas bênçãos e graças sobre você e sua família, tá bom, Mari? Amém. Seja sempre uma devota do coração de Jesus, hein? E peça à Sagrada Família que sempre acompanhe os seus passos, ilumine o seu caminho e daqueles que você ama, tá bom? Obrigada pela sua ligação, Mari. E um feliz ano novo para você e todos os seus familiares. E vamos deixar um pensamento de Madre Clélia para ela hoje, nesta última sexta-feira do mês. Madre Clélia diz assim para ela: pede ao coração de Jesus que te instrua sempre na prática do amor. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim, o teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar.
Reina, Senhor Jesus, neste lugar. Reina em nossos corações, em nossas famílias, onde hoje celebramos a festa da Sagrada Família. Reine cada dia mais, Senhor. A nossa família pode ser não aquela que nós desejamos de vez em quando ter, mas é aquela família que Deus deu para nós, que o coração de Jesus entregou para cada um de nós, para que ali nos santifiquemos. É ali, em nosso lar, com aqueles que fazem parte do nosso convívio, que nós vamos aprender a amar, a santificar a nossa vida todos os dias. Agradeçamos e rezamos pelas nossas famílias. Deus pensa em nós e quer que estejamos juntos. Olha que bonito! Gratos, unidos, capazes de preservar a nossa história. É na nossa família que nós aprendemos a construir uma história. Uma história santificada, uma história de amor. Isso não exclui as dificuldades, hein? Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso. Nós não nascemos num berço de ouro onde tudo é maravilhoso. Não, nós temos as nossas dificuldades. Mas não estamos sozinhos porque o coração de Jesus está conosco. E ninguém melhor do que Madre Clélia, nossa fundadora, para nos ensinar a amar o coração de Jesus, que ela também ensinou a própria família a amar o coração de Jesus. Ela rezou pela conversão do pai dela. Ela teve grandes perdas familiares, afetivas, mas ela também soube amar. E foi ali, na Sagrada Família dela, com dificuldades e muitas dificuldades, que ela tornou o coração de Jesus conhecido e amado. Vamos rezar comigo a oração para obter graças por intercessão da bem-aventurada Clélia Merlone. Eu vos louvo, Pai misericordioso, porque revelastes aos pequenos os tesouros infinitos do coração do vosso Filho. Suplico-vos que, por intercessão da bem-aventurada Clélia Merlone, confiante no coração de Jesus, operosa na caridade, paciente nas adversidades e heróica no perdão, eu posso obter a graça que agora vos peço. Sagrado coração de Jesus, confio em vós. Reze aí comigo. Sagrado coração de Jesus, confio em vós. Meus queridos, não saiam daí. Nós vamos para um rápido intervalo e nós vamos continuar, hein? Rezando pela nossa família. E agradecer também hoje, última sexta-feira do mês. Mas antes, nós temos um recadinho bem especial. Bom dia, Ellen. Bom dia, irmã Lucilene. Que alegria estarmos aqui hoje aprendendo tanto sobre a Sagrada Família. E eu quero falar com você que está acompanhando esse programa abençoado. Já anota esse telefone: 0800-006-4242. Eu tenho certeza que você não vai deixar passar a oportunidade de garantir o seu ActiNutri hoje. Afinal de contas, gente, hoje já tá assim, a gente sabe que está acabando o ano, né? Amanhã é o último dia do ano, a gente vai fazer ceia, a gente não vai nem pensar em dieta, nem pensar em regime. Aí chega o dia primeiro, é claro, que começa a pesar a consciência, né? Daí começam os planos. Ah, esse ano eu vou entrar em forma. Esse ano eu realmente vou emagrecer. Esse ano eu realmente vou fazer dieta. E para você realmente entrar em forma, o ActiNutri vai te ajudar. Ele já foi eleito 4 vezes consecutivas o melhor emagrecedor do Brasil. Ele é 100% natural e vai te ajudar a entrar em forma sem sofrimento. E você vai conferir o que aconteceu com a Isabela. Veja só. Olá, eu sou a Isabela dos Santos, tenho 33 anos, sofri muito com a obesidade, cheguei a pesar 112 quilos. E com ActiNutri eu eliminei 35 quilos. Se você está passando pelo que eu passei, eu uso e recomendo. Tome ActiNutri. Viu só?
Ela eliminou 35 quilos, gente. Depois da gravidez, ela não conseguia voltar em forma e ela conseguiu com a ajuda do ActiNutri. E agora eu vou te dar um motivo a mais para você ligar agora. 0800-006-4242. Porque, gente, última sexta-feira do ano, nós vamos trazer de volta para você a nossa Black Friday. Isso mesmo, até 80% de desconto. Não vai mais ter essa promoção, hein? Então liga agora. 0800-006-4242. Aproveita. 80% de desconto e vem mudar de vida você também com o ActiNutri da Flora Vita. Vai lá, chama a tua verdade, vem aqui. E é isso mesmo. O programa Em Casa com a Adriana Arides dessa semana está imperdível. Meu querido amigo Juninho Casimiro, obrigado pela sua presença. Bom demais ter você aqui. Foi uma benção. Vem aqui, vem participar, porque foi demais, gente. Muita, muita surpresa. E nós esperamos você aqui na TV Evangelizar. Ano de 2023, o ano de um novo humanismo, um humanismo solidário cristão. Desejamos, Padre Reginaldo Manzotti e também José Melo, a vocês e a toda a rede Evangelizar, um feliz ano novo, um ano da paz, da alegria, da prosperidade. Deixemos-nos evangelizar, porque o Evangelho nos humaniza. Feliz ano novo. Passando por aqui porque tenho um recado muito importante para você. Um novo ano, novo ciclo, novas experiências e novas oportunidades. Que tal atingir aquele sonho do corpo perfeito já a partir dos primeiros dias do ano? Pensando nisso, a Flora Vita lançou uma oportunidade imperdível para você que quer emagrecer de uma vez por todas, sem sofrimento e de uma forma natural. O ActiNutri está com preço de custo em todos os kits. É a promoção de ano novo da Flora Vita. Ligue agora para o telefone que está na sua tela. É preço de custo e você vai ter à sua disposição uma fórmula exclusiva e reconhecida por todos os órgãos reguladores. Se você tem dificuldade para eliminar o excesso de peso, o ActiNutri é a solução que você tanto buscava. Ele é o único emagrecedor 100% eficiente do mercado. Ligue agora e aproveite. Emagreça com o ActiNutri e feliz ano novo! Flora Vita. Você sabia? A liturgia diária da Paulus, além de conter todas as celebrações litúrgicas mensais da igreja, possui outras celebrações especiais para diversas ocasiões, entre elas o Círculo Bíblico, que traz uma proposta orante e dinâmica da Palavra de Deus. A liturgia diária da Paulus é referência em qualidade, inovação e amor à Palavra de Deus. Assine a liturgia diária. Nosso encontro diário com Deus na Eucaristia. Porque as pessoas estão precisando de esperança. Santa Missa com o Padre Reginaldo Manzotti. Para viver o verdadeiro sentido da nossa fé. De segunda a sexta, meio-dia. Para onde os pais ainda se amam. E os filhos ainda vivem como irmãos. E venha quem vier encontra abrigo. E todos têm direito ao mesmo pão. Onde todos são por um e um por todos. Onde a paz criou raízes e floriu. Um lar assim feliz. Seja o sonho das famílias do Brasil. Que bom que você continua aqui conosco, o programa totalmente dedicado ao Coração de Jesus. Hoje, sexta-feira, dedicada ao Coração de Jesus e também festa da Sagrada Família.
E o nosso último programa do ano. Qual é a sua intenção que você gostaria de colocar? Vai ligando para nós. Operadora 4132-21-6060. E você também pode participar aqui ao vivo, onde você poderá ter a oportunidade de rezar por alguém, partilhar as suas alegrias, dificuldades, o que você viveu durante este ano. Fale para nós. Nós queremos rezar por você, seus familiares também. Operadora 41-3221-6078. Nós estamos hoje falando da Sagrada Família de Nazaré. Este coração de Jesus que aprendeu ali, nesta família, as lições do amor. Onde nós queremos adentrar ainda mais e perceber como foi essa caminhada de Jesus. Como este coração foi sendo transformado, ensinado. Como ele foi crescendo nesta família e também ajudando cada pessoa que se aproximava dele a perceber que a família, ela é muito importante. Temos alegrias, temos dificuldades, mas precisamos saber cuidar. São pequenos detalhes do nosso dia a dia. As nossas famílias são abençoadas, porque nós acreditamos neste grande amor do coração de Jesus que nos acompanha todos os dias da nossa vida. O segundo aspecto que eu gostaria de destacar hoje é que a família, ser família, é todos os dias. Nós não nascemos prontos, não caímos do céu prontos. Há problemas inesperados, angústias, dificuldades e sofrimentos. Não existe a Sagrada Família dos santinhos. Não temos santinhos. Maria e José, vejam, eles perderam Jesus e procuraram ansiosamente Jesus. E onde que ele estava? Lá no templo. Jesus estava no templo. Mas é preciso saber, o coração de José, de Maria e de Jesus estavam unidos. Eles passaram por muitas dificuldades, nós sabemos. Muitos sofrimentos, foram perseguidos, mas eles estavam unidos pela oração. Precisam de tempo para aprender a conhecer o Filho. Assim também nós. Nós precisamos de tempo. Todos os dias em família é preciso aprender a ouvir-se e compreender-se, a caminhar juntos, a enfrentar conflitos e dificuldades. É um desafio diário, constante e permanente, que se vence com a atitude certa. E qual é essa atitude certa? A atitude certa com pequenas atenções, com gestos simples, cuidando dos detalhes das nossas relações. É dessa forma que a gente vai construindo a nossa família. Não nascemos prontos. Passamos por dificuldades, mas Deus está ali. O coração de Jesus está conosco. E como eu disse para vocês, é nos pequenos detalhes que nós vamos percebendo o grande amor por cada um daqueles que fazem parte da nossa família. É um chá que você oferece. É a louça que você lava lá na cozinha, é a roupa que você recolhe do varal, é um bom dia, obrigado, desculpe, por favor. Sabe aquelas palavrinhas mágicas que às vezes nós esquecemos? Elas fazem uma diferença imensa. E dentro da nossa família. E assim, é olhar para a Sagrada Família de Nazaré e perceber como que Jesus também tinha esses gestos de delicadeza, como que José agia, como que Maria também fazia os seus afazeres do dia a dia com amor. Uma dica é pegarmos
o Evangelho e lermos aquilo lá e realmente termos essa atenção. Como que Jesus fazia isso? Como que Maria fazia isso e como que José? São pequenos gestos de delicadeza que fazem a grande diferença. E nós queremos pedir, neste último dia dedicado ao coração de Jesus, ao nosso encontro, vamos pedir perdão. O que fazemos hoje ao final de um ano é pedir perdão. Vamos cantar? Piedade, Senhor, tem piedade, Senhor. Meu pecado vem lavar com teu amor. Piedade, Senhor, tem piedade, Senhor, e liberta minha alma para o amor. Nós estamos pedindo perdão por todas as dificuldades, por tudo aquilo que fomos criando em nosso coração ao longo deste ano. E de repente na nossa família tivemos momentos de uma ofensa, uma dor que ainda não foi curada. Nós queremos pedir ao coração de Jesus, não é, Jonathan? Isso mesmo, né? Um ano se passou, tanta coisa fizemos que desagradou o coração do Senhor. Mas que bom que Ele acolhe o nosso perdão, não é, irmã? Que bom que Ele acolhe o nosso pedido de perdão. Que bom que Ele nos ouve. Cante pedindo perdão. Piedade, Senhor, tem piedade, Senhor. Meu pecado vem lavar. Possamos iniciar o nosso ano com o coração lavado, purificado pelo coração de Jesus. Temos uma ligação e daqui a pouquinho nós vamos para a nossa novena, hein? A última novena do nosso ano aqui. Alô, bom dia! Bom dia! Com quem que eu estou falando? Com a Raquel. Raquel, seja bem-vinda, Raquel. E de onde você fala? Eu falo de Monte Carmelo, Minas Gerais. Monte Carmelo, Minas Gerais, longe demais, não é? E você tem acompanhado o nosso programa? Sim. Que coisa boa. E conta uma coisa, o que, que você gostaria de partilhar hoje, Raquel? Hoje eu gostaria de partilhar um agradecimento. Porque esse ano de 2022, para mim, ele foi coroado na fé. Olha. Coroado na fé. Durante muito... O que acontece, irmã, durante muito tempo, eu fiquei afastada da Igreja Católica. Mas eu recebi o chamado, Jesus me chamou. E em 2022, eu consegui a graça de meu filho fez a primeira Eucaristia, recebeu o sacramento da primeira Eucaristia, meu esposo fez a primeira Eucaristia, foi crismado. E agora, no mês anterior, a gente fez o sacramento do matrimônio, depois de 19 anos vivendo juntos. Que lindo! Então, é só bênçãos e eu só tenho que agradecer a Deus por dizer, hoje a minha família serve ao Senhor. E olha, que coisa linda, hein? Um ano abençoado, realmente, o coração de Jesus foi derramando sobre você e a sua família. Graças e bênçãos, hein, Raquel? Sim, só tenho a agradecer. Que lindo. Deus é maravilhoso, tudo Deus. No seu tempo. Deus é maravilhoso no seu tempo e não no nosso, né? É isso aí. Com certeza.
Olha, a gente fica muito feliz pelas graças que você alcançou. Que você continue sendo devota do coração de Jesus. Continue nos acompanhando. O ano que vem a gente retorna aqui, ó. Quero receber suas ligações aí, tá bom, Raquel? Pode deixar, obrigada. E desejamos a você um abençoado ano novo. Cheio de graças, que você continue alcançando as graças que você mais necessita e que você seja sempre feliz, tá bom? Obrigada pela sua ligação. E deixo para você um pensamento de Madre Clélia nesse momento. E Madre Clélia diz assim para Raquel hoje, nesta última sexta-feira do ano: aprendamos sempre com o exemplo dos apóstolos. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. E veja, a Madre Clélia falou para Raquel, para ela procurar, né, viver como os apóstolos. E ela partilhou tão bonito a fé que ela teve durante o ano, confiante ali no coração de Jesus, e foi recebendo tantas graças, voltando a ser católica, né, de verdade ali, quantas bênçãos que ela foi recebendo, que coisa boa. E é assim, é na perseverança, os apóstolos perseveraram muito. A Sagrada Família que hoje celebramos é um grande exemplo de perseverança, de fé e muito amor. Você que está nos acompanhando, vamos fazer a nossa novena irresistível ao Sagrado Coração de Jesus? Hoje é a nossa última novena do ano. Queremos agradecer, louvar ao Coração de Jesus pelas imensas graças que recebemos de seu amado coração. A vida, a esperança, o amor, tudo que Ele foi renovando ao longo deste ano, derramando sobre nós. Tivemos dificuldades, sim, mas este coração sempre permaneceu junto de nós. Ele nunca nos abandonou. Traga isso presente na sua vida. O coração de Jesus sempre esteve com você, palpitando de amor por você. E hoje, sendo a última sexta-feira do mês, queremos coroar este momento rezando a novena irresistível ao Sagrado Coração de Jesus. Reze comigo aí. Ó Jesus, que dissestes: em verdade vos digo, pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e ser-vos aberto. Eis que eu bato, procuro e peço a graça. E há de conhecer-vos e fazer-vos conhecer sempre mais intimamente. Sagrado Coração de Jesus, confio em vós. Ó Jesus, que dissestes: em verdade vos digo, qualquer coisa que pedirdes a meu Pai em meu nome, Ele vô-la concederá. Eis que ao vosso Pai em vosso nome peço a graça. E há de amar-vos e fazer-vos amar sempre mais ardentemente. Sagrado Coração de Jesus, confio em vós. Ó Jesus, que dissestes: em verdade vos digo, passarão o céu e a terra, mas as minhas palavras jamais. Eis que, apoiada na infabilidade de vossas santas palavras, peço a graça. E há de imitar-vos e servir-vos sempre mais fielmente. Sagrado Coração de Jesus, confio em vós. Ó Jesus, a quem uma só coisa é impossível, a de não ter compaixão dos infelizes,
Tende piedade de nós, pobres pecadores, e concedei-nos a graça que vos pedimos, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa e nossa terna Mãe. Sagrado Coração de Jesus, confio em vós. Sagrado Coração de Jesus, confio em vós. E assim nós encerramos a novena Irresistível ao Coração de Jesus. Você que me acompanhou toda sexta-feira ao longo desse ano, como foi bom rezar com você. Como foi bom receber a sua ligação, a sua partilha, ouvir quantas bênçãos e graças, quantos motivos de superação, quanta fé das pessoas no coração de Jesus. É isso que nos faz estarmos aqui hoje, levar para o Brasil inteiro o amor deste coração de Jesus, porque você está aí, confiante neste coração. Como é bom saber que você acompanha o programa. E realmente, o coração de Jesus jamais vai te abandonar. Quando você for se reunir com a sua família na virada do ano, peça ao coração de Jesus que ele te acompanhe em 2023. E com certeza ele estará sempre ao seu lado. Vamos para a última ligação deste ano? Vamos coroar o nosso programa com esta ligação. Alô, bom dia! Bom dia! Com quem que eu estou falando? Com a Bianca Lima Alves. Bianca, e de onde você fala, Bianca? Juazeiro do Norte. Juazeiro do Norte, Ceará, seja bem-vinda. E o que obrigada. O que você gostaria de partilhar hoje, Bianca, nesse último programa do ano? Eu queria compartilhar uma graça que foi alcançada de Nossa Senhora de Fátima. Olha, na minha vida. Pode falar. É, foi o nascimento da minha filha. No ano de 2014, eu tive uma gestação muito difícil. Quando eu fui para o hospital, sentindo as dores, as contrações, o médico disse que eu tinha que ser operada de urgência. Então, quando eu fiquei internada, eu sonhei com Nossa Senhora de Fátima. Que lindo! Eu vi ela, meu sonho, com o véu azul, ela dizia: mãezinha, Ana não pode nascer. E eu fiquei com aquilo no meu coração, acordei assustada, liguei para o meu esposo, para a minha mãe, eu disse: mãe, me tire daqui, porque eu sonhei com Nossa Senhora de Fátima, Ana não pode nascer, eu quero ir para outro hospital. E quando eu saí lá do hospital, eu senti o cheiro de rosas. Que só lindo. De me falar, me emociona. Um e quando sinal. Eu cheguei... Que grande sinal, quando... Bianca. Nossa, que lindo. Esse sinal, né, da rosa, quando você sentiu, realmente era a presença de Maria. E nós estamos hoje celebrando a festa da Sagrada Família. Que lindo! Maria está presente. E onde ela está presente, está o coração de Jesus, o seu filho. Bianca, obrigada pela sua ligação. E, de modo muito especial, né, por esta partilha tão linda de hoje. Realmente confiar na mãe, confiar no seu filho Jesus. E vamos deixar para a Bianca um pensamento de Madre Clélia, o nosso último pensamento do ano, para coroar esse momento. E Madre Clélia diz assim para a Bianca e para cada um de nós, hein? Se tiveres paciência de esperar, a tua tristeza se transformará em alegria. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém.
abençoa, Senhor, a minha também. Você que nos acompanhou ao longo deste ano, um beijo no seu coração, que o coração de Jesus te abençoe, te proteja e desejamos um abençoado 2023, feliz ano novo! E vamos coroar esse momento então, Jonathan, com uma música para a gente finalizar e muito obrigada pela sua presença. Amém, irmã. E a direção, toda a nossa equipe. Pessoal, até o ano que vem, hein? O teu amor me envolve, o teu amor me protege, és o meu porto seguro, o melhor lugar de estar é no teu coração, sagrado coração. O teu amor me envolve, o teu amor me protege, és o meu povo.